Lucas? E aí, como é que você tá? Tudo bom? Beleza, tudo que bem? Que bom te ver, tudo bem. Madalena, tudo bem? Como é que tudo você joia? Tá? Tudo bem também. Que loja linda, hein? Então, né, você viu, ó, a gente tem iluminação, decoração e agora fotovoltaica, né, que a gente fez o projeto pra vocês. Pois é. Né? Já? Já tá tudo prontinho. Vem cá pra vocês darem uma olhada, a gente vai passeando aqui. Até a gente chegar lá, a gente já fez. O André te mandou o projeto, exatamente, tudo direitinho? Exatamente, falei com o André, ele já me mandou o projeto, a gente até fez, na verdade, tá tudo pronto ali. Jura? Opa, você já fez o projeto? O negócio é rápido. Na velocidade da luz, então. Na velocidade da luz, e com muita luz, hein? Que legal. Lucas, mas que loja linda, é, não, gente. Realmente assim, a loja é maravilhosa. E o fotovoltaico tem a ver com luz, com energia, tem, né? Tem tudo a ver com luz, né? Com energia, principalmente, que tem muita coisa bonita e, logicamente, luz paga caro, né? Não só isso, como outros equipamentos, né? Também, né? Pra casa, né? Residência, indústria, né? Tudo hoje tem virou um investimento, aí, né? Ah, hoje eu vou te falar que é o melhor investimento. É, né? Tá aí rendendo cerca de 2% aí ao mês, né? Hoje, muito raramente a gente encontra, você, né? Você vende algum a energia? Investimento. Hoje a gente não vende pra ser, para, né, própria CPFL ali em si, mas tem métodos hoje já que você vende a energia, né, para outra empresa, entendi, né, oferecendo 10, 15%, né, de desconto. Exatamente. Você ainda ganha isso aí com a investimento. Gente faz aqui também, tanto para vocês, né, quanto o próprio nosso, né? Mais breve aí a gente vai ter uma aí também, tá, pra gente disponibilizar a venda. Mas nada melhor que vocês fazerem no projeto, né, logicamente de vocês, né, ganha muito mais. Bom, o nosso, né? A gente não vai ter problema de vender energia, porque a gente vai consumir. Vai gastar nós vamos gastar tudo. E vai ter muita energia pra poder gastar. Nós vamos gastar, nossa, não a tem a gente calculou erro, tudo direitinho, olhamos o telhado, a orientação, a gente vai agora explicar ali, né, um pouco mais, mas assim, deixar uma energia sobrando lá pra casa de vocês, tá? Eu tô boba de você já ter feito, Lucas. É, não, já tá tudo pronto, né? É, também no caso de vocês, né, foi até mais rápido aí, né, porque a gente, né, realmente conversou lá com o André, ele passou a planta pra gente, a gente já colocou ela ali, agora vamos mostrar pra vocês. Nossa, tô curiosa! Tá tudo, já tá excelente. A gente até preparou aí um cafezinho, ó, pra vocês tomarem. Nossa, que chique! Se sentir em casa. Ô, meu Deus, meu tratamento aqui é VIP. Até o escritório é nota 10, então. Aí, ó, é, vamos lá, podem sentar aí, fiquem à vontade. Gente, tratamento aqui é VIP mesmo. Não, tem até um café aqui esperando. Aí, ó, já deixamos o cafezinho pronto, né? Que é pra se sentir em casa, né? Tem que estar. Em casa chique, hein? Tá gostando? Nossa senhora. Vocês vão gostar agora. Olha lá, Lucas. Então, o André passou pra gente, né? A gente desenhou a planta de vocês aqui. A gente vê como é que vai ficar, se cabem, né? Quantos cabem. Né? Qual que é a orientação, né, que ele... Nesse caso, com os telhados planos, facilita a sua vida, né? É, não, nesse caso aí, como é que a gente fez? A gente deixou ele orientado pro lado norte. Pro lado norte. Né? Que é onde tem mais eficiência. Né? Ó, a gente exibe aqui, ó, como é que passa ali o sol. Legal. Né? Ó, olha então, que legal. Isso aqui, essa... É a trajetória solar lá na casa de vocês. Que legal, tá, Lucas. Pra gente analisar se vai ter sombra, se não vai ter sombra, né? Então tem todo um projeto aí, né? Pra poder viabilizar isso dessa melhor maneira, né? Por exemplo, só nessas orientações aqui tem casos que, sei lá, perde 20%, né? Então quando a gente consegue prever isso aí também, né? É algo, né, muito bom, principalmente nesses casos, né? Onde a casa ainda vai subir, né? Então ainda dá tempo, né? Da gente prever isso, ó, deixa orientado ali pro lado norte, né? Tanto pra fotovoltaica, né? Como pra outros aquecimentos também, né? Tem o boiler de água. De água, né? Quente, é. Sim, né? Então a gente já olha isso aí também, né? Pra poder, né, deixar vocês aí o máximo orientados possíveis. Que legal. Tá? Que legal. E aí depois disso tudo aí, né? A gente ainda, né, mostra pra vocês o projeto como um todo. Fiquei muito surpresa quando eu cheguei aqui e vi o projeto pronto. Gente, assim, eu não imaginava, eu tava achando que a gente vinha para uma reunião e o Lucas aparece com tudo pronto. Quer dizer, essa agilidade, essa rapidez também nos traz muita confiança, né? Porque afinal de contas, time is money, o tempo é dinheiro e a gente, na hora que vê as coisas acontecendo rapidamente, é ainda muito mais animador. Essa dimensão você pegou com o Corello, que é o... Exatamente, eles me passaram... Projeto elétrico, hidráulico. Exatamente, eles Corello me passaram que passou? Projeto elétrico, com todos esses equipamentos, né?
né, que vocês vão ter lá, né, que é o ar-condicionado, a geladeira, né, frigobar, né, churrasqueira, né, enfim, todos esses equipamentos aí a gente relacionou. Uhum. Fez uma demanda, né? Pôs um pouquinho a mais ali, né? Também que, logicamente, quando você tem a energia lá, você já quer usar um pouco mais, às vezes você deixa um ar-condicionado, aí você volta e você fala, não, mas peraí, mas eu tenho, né? Já tá sobrando. Tá, daqui a pouco eu desligo, mas, né? Fica mais. Ô, Lucas, e acontece? E acontece isso, Lucas? A pessoa, quando ela tem o fotovoltaico, quando ela tem a própria energia, ela fica mais, digamos, mais relaxada no bom sentido da palavra, sim, assim, não sim, dá aquele estresse de tipo, nossa, a luz tá acesa, tá gastando energia. Não, não, então sim, sem contar, né, isso, que ela fica menos estressada com isso, mas até fica mais livre, né, pra ela poder, sabe, usar um pouco mais, né, chama aí as visitas em casa, deixa o ar ligado, né, então assim, né, faz um uso consciente, mas, né, fica mais livre aí, né, pode às vezes, né? Tomar aquele banho comprido. Toma um banho mais longo, né? Dá pra eles aproveitarem então, bastante. Então, ela não vai sair mais do banheiro? Hoje o banho dela já é de uma hora. Não tem problema de brigar com o marido. Não causa briga. Não causa briga. Só alegria. E ainda mais alegria ainda depois que você usa tudo isso, ainda chega a conta R$150. Aí é onde fica mais feliz ainda. Ô Lucas, e acontece isso? Chega a conta barata, sim? Chega a conta barata e ainda a conta pode variar. Aí vamos colocar, né? De R$80 até uns R$400, mas para um cara que já gasta R$10.000, né? Nesse caso de vocês, que é uma casa, né? A gente dimensionou para R$1.500 aproximadamente, né? Então assim, vai vir a conta aí em torno de R$130, R$140. Você jura? Juro, vocês vão ficar. Vai pôr até em débito automático. Não vai querer nem ver a conta. Não precisa nem questionar, mano. Não, agora. Pode comprar tá, um só, monte tá, de lustre aqui, então, pra levar agora pra lá. Compra lustre, instala lustre, pode pôr o que vocês quiserem lá. Que legal, Lucas. Muito legal, ó. Lelinho, eu acho que eles ficaram muito satisfeitos, eles ficaram muito surpresos. Eles não estavam, né, realmente esperando de R$1.470, aí a gente vai reduzir a conta deles para R$164, né? Então eles ficaram muito felizes, né? Nossa, estão pulando alto, só não tá mais que ainda não pôs as placas lá ainda. Senão eles estariam pulando até mais alto. Lucas, eu tô admirada e feliz, contente, porque vou tomar meu banho à vontade, vou acender luz, vou largar as luzes acesas de noite. E não precisa ficar reclamando. E não vai ter problema e ainda. Vocês vão ficar felizes na hora que tiver tudo pronto lá, funcionando. Pois é, ainda vou ter uma economia de R$400.000 em 25 anos. Exatamente. Gente, R$400.000, não considerando, né, que cada ano sobe aí, né? Ali embaixo a gente até coloca, ó. Considerando que ela suba 3%, né, até R$500.000, mas assim, só nesse ano já foi 20 e vai ser mais, né? Então por isso assim, ó, que eu falo que ele é muito seguro, né? Uhum. Faz dele ser um investimento mais seguro, porque assim, você tem certeza de que certeza. Você vai ganhar, né? Hoje a gente passou a vida inteira pagando aí, né, a nossa conta de luz e muitas mais do que 25 anos. Eu né? Então, nunca tinha feito a conta de quanto já gastei de energia ao longo de 20, 25 anos. Eu tô chocada, R$500.000. Exatamente. Eu vou guardar esse dinheiro pra comprar minha Porsche elétrica. Aí, pronto. É, e aproveitar que tem bastante espaço lá, né, já monta o carregador lá. E aí já não paga mais nem já combustível. Não paga nem pra, tá pra caro carregar. Também. E não paga pra carregar. Muito é bom. Sucesso. Você não pode me adiantar a Porsche agora, não? Ah, não. Porsche não, mas se você quiser o carregador, já te adianta. Ah, muito bom. Lucas, beleza? Parabéns. Obrigado. Eu tô muito feliz. Que bom, espero assim, que vocês fiquem. Pelas coisas que você mostrou aqui, por estar aqui na Cia Luz com você, que nossa, além de um trabalho maravilhoso, feliz. Você é uma simpatia, é uma delícia, vocês, né? Vocês que são, eu espero que vocês fiquem então tá fechado o negócio, satisfeito. Então. Tamo fechado. E nós vamos correr, né, aí o mais rápido possível, né? Beleza. Tem alguns procedimentos, né, pra gente realizar ainda, tem que dar entrada, eles têm que aprovar a parte técnica, tem que aprovar a parte comercial. E assim que já tiver com o telhado, né, a gente já instala lá as placas e a gente já pode mandar, né, toda essa energia, né, pra casa, né, que vocês atual moram que hoje. A gente mora hoje. Exatamente. Ah, pode já mandar pra lá? Podemos mandar pra lá, a gente manda um tanto pra lá, né, pra poder
tá meio que zerando a conta lá, e aí a gente guarda aqui um crédito também para quando vocês entrarem na casa. Não, até para usar na obra ali, né? Das 8 às 6 ali na obra, tudo que eles já tiverem já usando já vai ser das placas, né? Mas aí, tipo assim, ó, vai tá muita energia lá. Legal. Tá? Então a gente transfere um pouco lá para casa de vocês hoje, né? E a gente guarda um pouco lá, que a hora que vocês chegarem também já tem crédito, já tem tudo. Já tá, é só chamar os amigos lá e gastar tudo esse crédito. Vamos que tem. Começar a obra pela piscina, mesmo que não tenha casa, a gente chama o povo pra piscina. Já chama o povo pra piscina, né? Chega lá, tem uma obra, não, mas já tem energia, já tem piscina. Já tem piscina e até quente agora. Pronto, que aí já bota o trocador. Muito bom, querido. Obrigada, que parabéns. Pela rapidez, eu fiquei impressionada. Eu não imaginava que eu ia chegar aqui e ia estar pronto. E já ia estar pronto, não, mas aqui a gente não perde tempo e não perde cliente. Ligou, já na hora a gente já faz e faz, né, com todo esse carinho aí para tentar deixar aí esse investimento de vocês aí o mais seguro possível. Beleza, tá bom? Muito obrigado, viu? Eu que agradeço vocês. Vocês já são de casa, então qualquer coisa liga ou vem. Beleza. Aqui, mas a gente ainda vai ainda falar muito aí durante. Certo, e qualquer dúvida, você fala com o Corello, que é o projetista, ou com o André Soares, que é arquiteto. Tá bom, e qualquer coisa a gente fala com vocês também. Beleza. Tá bom? Muito bom! Obrigado. Eu tô saindo aqui muito feliz hoje, cara. Além de não ter que implicar com mais ninguém pra pagar a luz em casa, ainda vou ter economia de dinheiro. Rapaz, isso aqui é uma beleza, uma maravilha. Puxa vida, tô muito feliz. Eu tô muito contente. Primeiro porque foi uma reunião super gostosa, super agradável, animada. O Lucas, uma pessoa super divertida e muito profissional. Eu conheço a Cialuz há muitos anos. Inclusive, fiz questão de estar com eles, de tê-los na nossa casa. Uma empresa que traz produto, equipe. Eu conheço muito o sistema. A gente já tem um trabalho juntos na TV há muitos anos. Mas agora eu estou vivendo a experiência como cliente. E é super diferente. Então foi muito bom, foi muito legal, estou muito contente. Se você está pagando conta cara, para de pagar. Liga aqui para a gente que a gente vai aí, vai fazer o projeto para vocês. Né? A gente vai levar o drone, vamos, né, tá tirando aí essa foto aérea, né? A gente vai estar aí desenvolvendo para vocês, né, todo um projeto, né, bem elaborado aí, para que vocês, né, consigam estar ganhando aí o máximo possível aí, de uma forma mais segura também. Então, se vocês estão pagando a conta cara, vem para cá, tá bom? Liga para a gente que a gente vai tentar fazer aí o melhor possível para que vocês ganhem muito aí. Concreto na construção civil, principalmente brasileira, vem da década de 50, no auge da construção de Brasília. Ali foram formados times, tecnologias para soltar para o mundo inteiro a plasticidade do concreto. Mas para a obra parar de pé, esse concreto tem que ter ensaios, tecnologias e responsabilidade para então ter o produto adequado para morar. A Neomix é uma central de concreto que a gente está operando há 12 anos aqui no mercado de Ribeirão e na região. É uma central totalmente automatizada, informatizada, onde a gente privilegia também a parte sustentabilidade, todos os caminhões são lavados após as entregas, num decantador, onde a gente tem um reaproveitamento dessa água para lavagem interna de caminhão e também de pátio. Nós temos uma equipe técnica muito boa, nós somos em dois engenheiros com especialização em concreto e também um laboratorista de bastante formação
fora da empresa, então a gente privilegia isso. A gente tem um laboratório, nós temos dois laboratórios, um laboratório de controle, onde a gente faz as retiradas, amostras do caminhão do concreto fresco, rompe e informa o cliente. E um laboratório de pesquisa. Então nós pesquisamos concreto com fibra, concreto com borracha. Então a gente tem uma série de pesquisas que a gente faz. O projetista, ele calcula o concreto com uma resistência. Se não atingir essa resistência, a gente tem comprometimento da estrutura. Isso, é claro, você tem algumas patologias que pode ocorrer nessa estrutura. Fissura, flechas, corrosão. Então, isso são uma patologia que a gente chama, são doenças que o concreto de má qualidade pode acontecer. Então, um concreto de boa qualidade, você tem uma obra com não tem fissuração, não tem penetração de material corrosivo. Nós temos um ambiente aqui na região muito seco. Isso daí pode ocorrer de ter a corrosão da armadura, ou seja, enferrujar as armaduras. Aí começa a aparecer aquelas manchas avermelhadas, que a gente popularmente pode chamar de ferrugem. Não é um processo rápido, mas com o tempo ela vai degradar o concreto. Então, se eu não tiver um concreto com estudo dos materiais, pedra, areia, cimento, eu posso ter um concreto de má qualidade. Para você fazer um concreto de boa qualidade, você tem os mesmos materiais. Você consegue um concreto de boa qualidade ou de má qualidade, dependendo do estudo dos materiais, das proporções dos materiais. Então, esse, para diferenciar um concreto de boa qualidade e de má qualidade, depois da aplicação dele que você começa a ver falha de concretagem, ninho de concretagem, fissuração, aquelas manchas brancas no concreto. Isso daí é um concreto de má qualidade. Nós temos uma usina dosadora, onde seja o caminhão é carregado e durante todo o trajeto a obra ele vai se homogeneizando o concreto. Uma carga de 8 metros ele é carregado em torno de 6 minutos. Todos os carregamentos são lacrados e rastreados também a sua viagem até a obra. Durante a obra a gente também faz um rastreamento do tempo de descarga. Isso aí é para a segurança nossa e também dos clientes. Nós temos também um laboratório próprio, onde são feitos os ensaios preliminares para dosagem do concreto e também a gente faz uma extração, uma coleta de amostra do concreto em estado fresco. Eles são moldados em corpos de prova e depois trazidos ao laboratório, onde eles são rompidos para avaliar a resistência desse concreto. Após essa resistência avaliada, é emitido um laudo que é enviado ao cliente. Esse seria um atestado de saúde do concreto. A amostragem do concreto ela é feita na obra. Por que razão? Porque lá na obra a gente tem várias influências que podem, nenhuma vai melhorar a qualidade do concreto, mas sim podem piorar. Então, por exemplo, se eu tiver um tempo de descarga maior que entre o carregamento e a descarga na obra, maior que 2,5 a 3 horas, eu vou comprometer a resistência do concreto. Se eu adicionar mais água, eu vou também, além de ter fissuração, eu também vou ter comprometimento da resistência. Então a gente faz essa amostragem na obra, orienta para que não se coloque água mais, e o mais importante também é a cura do concreto lançado. A gente dá essa assessoria técnica também para as obras. E porque depois as patologias podem ocorrer, correto? Então isso que a gente procura também tomar cuidado do pós-obra também. O concreto numa obra representa no custo total um valor até pequeno, só que ela é o esqueleto de toda a obra, certo? Então é tudo que ali se vai ser apoiado, laje, viga, tudo vai ser apoiado numa estrutura de concreto. Então alguns cuidados preliminares, cuidar bem da forma, a ferragem, não deixar a ferragem oxidada. Então são detalhes pequenos. Quando for concretar, limpar bem as formas, porque isso depois o concreto vai ficar aparecendo. Tudo que está ali dentro vai aparecer. Uma dica assim, muito simples, que é óbvio, eu tenho uma amiga que ela fala que o óbvio é o que é interessante. É você colocar uma lanterna, passar dentro da forma para ver se vai escapar aquela nata que vai ficar aqueles ninhos de concretagem. Passar uma lanterna para ver se está tendo vazamento de luz, consequentemente vai vazar o cimento e a água. É óbvio, mas é importante. Realmente, concreto é cimento, pedra e areia. Só que tem que ter uma tecnologia em cima disso, certo? Como os nossos caminhões são lacrados e a gente retira também a amostra, então a gente nunca teve assim, problemas de
qualidade, problemas de volume, e que isso é comum, pode acontecer normalmente, certo? Graças aí ao nosso empenho, graças a Deus também, a gente procura manter esse nome que a gente conquistou ao longo desse tempo. A gente prima pela excelência dos nossos serviços, porque a obra é uma realização pessoal, tanto uma casa de pequeno porte como um prédio é um sonho. Então a gente procura privilegiar o máximo possível a nossa técnica em atendimento, em tecnologia.